Janeiro de Iribatuba tem festa profana de mulheres e organizada por ela. Girlei, a presidente. Girlei. Eu sou a presidente esse ano, que tem 3 anos na mão do grupo de mulheres, né? E foi passando de uma para a outra. Então, esse ano é o último do nosso grupo, né? O último entre aspas, né? E vamos realizar 24, 25 e 26 de janeiro. E antes do festejo de 3 dias, vai acontecer a lavagem, que é dia 19. Então, vocês estão convidados. Eu gostaria que vocês se juntassem a gente e que todos vinham. A gente vai convidar, né? Vamos fazer um convite mais perto. E você? Me chamo Meire, sou a tesoureira do grupo. E é uma grande satisfação estar aqui com vocês. E gostaríamos de convidar todos, moradores e a redondeza, para se comparecer no dia 24, 25 e 26 de janeiro, que será a festa do nosso glorioso padroeiro de Jiribatuba, que é o Santo Amaro. Tá bom demais a festa, hein? E você é o quê da comissão? Meu nome é Flávia, eu sou a secretária. Convido a todos para participar da nossa festa, que começará dia 19. E a profana pode beber, pode dançar. E vocês vão convidar a banda? Com certeza. E a tesoureira está arranjando muito dinheiro? Estamos tentando, mas em nome de Jesus, até o dia estará tudo ok. Tem que arrecadar, né? E a presidente vai ter que correr atrás. Com certeza. Estamos aí no dia 30, se eu não me engano, nós vamos fazer um evento que nos doaram uma banda e nós estamos se organizando para saber como vamos divulgar. Então isso é bom. Ela, para fazer uma festa, ela faz várias antes para arrecadar dinheiro. Gostei dessa. Sala de estar com Tereza aqui com as mulheres de Jiribatuba.